Extrato. Continuação do audio tutorial. Place the eye. Ah, consegui! I knew it. The Terrible, according to legend, was a sister who had closest contact with the world of the dead. Because I allowed her to use both the eye and the tooth, she has opened a dimensional gate for me. The scissors were the only useless item. Perhaps they're better suited for the fates. Well, I hope this passage will lead me to the bells. Pessoal, basicamente nós só tínhamos que pôr, agora que eu reparei, só tínhamos que pôr o olho e o dente no terrível, que é o, abre as portas lá para o mundo dos infernos, que eu não conheço nada destas mitologias, mais uma vez digo. Portanto, vamos avançar. Finalmente consegui. An obstacle. É pôr o dente e o olho no terceiro, na segunda estátua, que era a tal que lhe deixava um bocado intranquilo. An obstacle. Mais um obstáculo. An obstacle. Agora, aquela saída, ele dizia que Deus não lhe dizia para não lhe sair por ali agora. That's your right, hanged monk. Não. É aqui para este. Ou é esta? É agora para norte. In front of you there is stairs. A escada, acho que é esta aqui, se não me engano. Se não for, volto para trás. A passage. Press to change map. Bates para passar. Game saved. I am on the top floor. Estou no andar de cima de tudo. An obstacle. Muito bem. Sud. Estou para sul. Vamos lá ver o que ele vai falar agora. Não falou nada. Vamos para sul. In the meantime, Father Emmerich, tempo, o padre it's Emmerich. Time to face this demon. É a hora de heed the word of God. Demónio. Sai de onde teu esconderijo, em nome de Deus! Leave this village in peace! Deixa esta vila em paz! Who evoked you? Quem te invocou? Heed the word of God! Vamos então... Who evoked you? Quem invocou-te? Who evoked you, devil? Revenge! Revenge! Chaos and destruction. I must choose my words more carefully. Let's try again. Heed the word of God. Aparece esta frase aqui que ele disse agora. Eu tenho que ter mais cuidado nas frases que eu digo. Leave this village in peace. Heed the word of God. Heed the voice of the one true God. He alone can punish or have mercy. As it is written in the Psalms, he made a path for his anger. He did not spare them from death, but gave their lives over to the plague. The one true God? The Christian God? What true God would die on a cross? The Son of God conquered death, and now the bells of his church will ring out. There will be no bell. Just the Mother Goddess's cry of vengeance. What are you playing at, Jacinto? For God's sake! In the meantime, Father Corona... I've done it! I've reached the bells. Well done, Jacinto. Now, let's make God's voice echo through these desecrated walls. Então, basicamente, ela começou a falar com o espírito da Diana, não é? A dizer, ouve a voz do verdadeiro Deus, o Deus que tem piedade ou que castiga, não sei o que, e vira-se ela, que Deus? O Deus cristiano? Esse aí que não sei o que, lá blasfemar forte e feio, e ele disse, sim, ele é que vai dominar outra vez aqui neste território, esta é a casa de Deus, vamos ouvir aí os sinos a tocar outra vez, e não tocou nada. Ela começou a torçar, o espírito começou a gozá-la e vira-se ele. Jacinto, o que é que estás a fazer? Porquê é que não pões aí os sinos a tocar? E agora, entretanto, voltámos outra vez para o Jacinto e ele disse, consegui chegar ao último andar, ao andar dos sinos. Vamos pôr estas paredes a tocar a canção de Deus. Vamos lá então, procurar os sinos. Sud. Sul. Sul. Sul.
sul, sul, sul. An obstacle. Obstáculo. Oeste. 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 Onde é que estão os tiros? Estão a sala. Norte. Vamos para o norte. Estão aqui no meio da sala, acho eu. An obstacle. Norte. Tenho que agora procurar neste aqui no meio. Vamos para o leste. Até conseguir um sítio onde eles toquem. Norte. Está aqui. Aqui. Deixa-me ver se aqui. An obstacle. Ainda diz que é um obstáculo. Este obstáculo são os sinos. Oeste. Vamos para o oeste. Até encontrar aqui um sítio onde eu os possa tocar. An obstacle. Tudo considerado obstáculo. Sud. Sol. Como se não queres tocar? Mas é aqui no centro que eu lembro-me. Est. Está aqui. Vamos Est. Tocar. Não foi? Sud. Sul. Est. Oeste. It seems that I have to pull those three levers in a specific sequence in order to ring the bells. So, which lever should I pull first? Pull first lever. Tenho que puxar as alavancas na ordem correta para fazer com que os sinos toquem. Que alavanca eu devo puxar primeiro? Puxar a alavanca primeira. Pull second lever. Puxar a segunda alavanca. Pull third lever. Puxar a terceira alavanca. Pull first lever. A terceira alavanca. Pull third lever. Terceira. Agora. I heard a mechanism moving. I think I pulled the right lever. Now, which do I pull? Pull first lever. A primeira. The lever is rusty. I can't move it. Use whole body to force the lever. A alavanca está perra, está enferrujada, não consigo puxá-la. Usar a barra para movimentar a alavanca. Pull the lever back and forth. Scrape off the rust. Vamos esfregar à volta do enferrujado. Use whole body to force the lever. Não, vamos então fazer isso, vamos scrape off the rust. Raspar à volta do enferrujado. Using just my fingers, I've only managed to remove a little bit of rust. There's still enough to jam the lever, but maybe I can unblock it with a little exertion. Use whole body to force the lever. Pronto, entretanto tiramos um bocadinho da ferrugem, mas não é, pode não ser o suficiente. Pull the lever back and forth. Use whole body to force the lever. Vamos usar a tal barra para forçar a alavanca agora. I can't unjam it like this. Perhaps I should do something else first. Tem que fazer algo. Pull the lever back and forth. Não. Pull the lever back and forth. It's starting to give way. All it needs is another little encouragement. Use whole body to force the lever. Vamos voltar a forçá-la. There. The lever finally gave way. I heard a mechanism moving. I think I pulled the right lever. Now, which do I pull? Pull second lever. A segunda. E já está. E já conseguimos. 3, 1, 2. Basicamente é assim. Só que a 1 estava toda perra. Nós temos que dar uns puxões. I heard a mechanism moving. E agora ouço os sinos a tocar. Excellent. The bells are ringing. May all the demons of Calcares learn that one of their strongholds has been conquered. I saw a door open on the other side of the room. I'll go through it. I feel this nightmare coming to an end. Vou voltar outra vez para o primeiro andar para ver se todo este pesadelo terminou. Ok? Vamos então a isso. Onde é que ia ser a lixa? Nem sei. An obstacle. Est. Este. Vamos para Sud. Sul.
Est. Esta. Esta. Sol. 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 An obstacle. Ovest. Oeste. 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 In front of you there is stairs. Tem escadas. Vamos entrar nelas. E vários passos. In the meantime. The bells. Ao mesmo tempo. Then it's true. You see what other mere mortals cannot. May the Lord guide me. Speak. What incited the Mother Goddess's fury? The Eternal Castle was complete. The Mother was in her place. What castle? Basicamente ela disse, afinal o que disseste é verdade. Os sinos tocaram mesmo. E há uma conexão com o nosso mundo, o mundo dos mortos, mas não há problema porque o castelo está pronto, a rainha mãe está pronta para fazer o seu destino. E ele diz, que castelo? Go on. What castle? Go on. Quer dizer, go on, vai em frente. I'm listening. Estou ouvindo. The Black Gem. The key that opens the gates of Hades. The daughter of the Mother Goddess, the future bride of the Black Messiah was ready. The ritual began. The daughter wasn't defined for a wedding, but for a sacrifice. So, the mother sacrificed her daughter. Então, basicamente, disse que a Pedra Negra que estava para vir, o Messias mau estava a chegar através da mulher que dava à luz, mas para dar à luz nem precisava de esperar pelo casamento, apenas precisava de esperar pelo sofrimento. Então, estava a dizer... Então, so, então, the mother sacrificed her daughter. A mãe vai sacrificar as suas filhas? The mother was deceived. A mãe was deceived, não sei. Deve ser aquele deceived, aquelas coisas que nós vimos lá para trás das irmãs, não sei o quê. Pronto, nothing more than pagan superstitions. Nada mais do que superstições pagãs. So, the mother was deceived. A mother era deceived. She bursts into the eternal castle and swallowed the gem to save her daughter. The mother's spirit emerged from the cocoon. It was free, but its freedom was short-lived. Now, the earth is her prison, and the black gem is her sentence. Until her daughter is free, the earth will suffer the mother's fury. So, it's all because of her. Estava a dizer então, Lee, lá uma espécie de uma predição, ou seja, o que vai acontecer, não é? Uma predecição, nem sei como dizer isso, ai, as letras estão a falhar tanto, uma premonição, vá lá, neste caso não vem uma premonição, não, é uma profecia, a dizer lá que a mãe ia dar à luz a filha, mas a filha ia ter uma vida muito curta. Tem continuação, procura a próxima parte.